Salve, salve galera, vamos que vamos, hein? Isso aqui não pode parar. Mas eu acho que eu vou parar já já. Olha a chuva ali. Vamos ver, né? Vai por fora. Pode ser que eu não pegue chuva. Hoje não tem capa, não tem nada. Só naqueles rolezinhos, sabe? Fazendo uns corre pra construção. Opa, tio, cuidado, hein? Cuidado. Fazendo uns corre pra construção, então o baú tem que sair de casa vazio, né? Volta cheio de coisa. Mas vamos tentar fugir da chuva. Não vamos tomar chuva hoje não. Não estou muito afim de tomar chuva hoje não. Acho que eu não vou tomar não, eu vou por fora. Agora dá pra ver certinho, ela tá toda carregada pra cá. A gente vai aqui reto lá na frente, vamos passar por fora dela. Ah, moleque! Demos sorte hoje. Até relampeando. Aqui 20.348. Tem alguns quilômetros ainda para trocarmos o óleo. E galera, é o seguinte, hein? Amanhã, se Deus nos permitir, a chuva também. Então se Deus, né? Porque se Deus permitir não vai chover. Vamos para o Serra Azul, galera. Muito tempo andando de moto. Sempre quis ir lá. Já tentei uma vez, não deu certo. Na metade do caminho eu descobri que eu tinha deixado carteira com documento da moto, tudo em casa. Aí nós voltamos, né? Mas amanhã, se o bom Deus assim nos permitir, eu aprendi que na nossa vida tudo é permissão de Deus. Eu não fui pra praia aí esses dias que era pra mim estar na praia. Não foi por nada não, foi por permissão de Deus. Ele não quis que eu fosse, então eu não fui. Muitos acreditam nisso, naquilo. Eu acredito que tudo na minha vida é permissão de Deus. Então eu não reclamo, não xingo, não fico bravo, nada disso. Eu sei que tudo é permissão dele, do Papai do Céu.
aprendi a não reclamar, não murmurar. E assim nós vamos seguindo a nossa vida. E olha, eu acho que vai resvalar um pouco de chuva na gente, hein? Estamos entrando no meio das nuvens. É isso, galera, vamos ficando por aqui antes que vocês também tomem chuva conosco. Então vamos ficando por aqui. Não esqueça de deixar o seu like, deixa seu comentário. Se ainda não for inscrito no nosso canal, já sabe, se inscreve aí. Não esqueça de curtir nossas redes sociais. Eita, vento gelado de chuva. Não esqueça de curtir nossas redes sociais, que estão aí na descrição do vídeo. O nosso parceiro do Mercado Livre, o primeiro link na descrição, e os canais parceiros, todos aí na descrição do vídeo. E vamos embora tomar chuva. Beleza, galera? Então, muito, mas muito obrigado mesmo pela companhia de vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus e até